da vizinha foi parar na casa da minha avó. Minha avó deu ração, ele ficou. E aí ele tá morando lá já tem um tempo. E esses dias a vizinha começou a colocar cartaz na rua, que o gato dela sumiu. Eu acho que ela colocava e o gato rasgava. Eu não vou voltar para essa casa nem fudendo, mano. E aí ela colocando cartaz, pá, que o gato sumiu. Quando ela coloca aqui, olha para casa da minha avó, quem tá sentado lá na sala? Meu cunhado, calma. Com o gato no colo. Aí ela olhou pro cartaz, olhou pro gato. O gato olhou para ela, olhou para a vasilha de leite. Aqui tem comida, cara.